trabalhar, Tainá. Indicou, virou, deixou andar. Vai, Tainá! Sentou, indicou com sim. Baixou a mão e põe pra frente. Vai! Vamos lá. Põe pra frente, estourou a perna. Baixa a mão, vamos embora. Toca pra frente, Tainá, toca pra frente. Baixou a mão. Escora a perna e vamos embora pra frente. Toca, Tainá. Vamos lá, adiante, deixa passar.